a classe que mais sofre preconceito no mundo LGBT somos nós, travestis. Oi, oi, meninos e meninas, tudo bom? Eu sou a Bella Kita e esse é mais um vídeo do canal. Como se fuera un juego. E no vídeo de hoje nós vamos falar sobre travequeiros. Sim, travequeiros. Mas Alice, o que é um travequeiro? Travequeiro é um homem que ele tem fetiche em mulheres trans. Ele tem tesão em um corpo de uma mulher trans, de uma travesti, entendeu? Ele tem tesão de uma mulher que tem um pênis. Mas antes da gente continuar o vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Vai lá me seguir no Instagram também, que tem muitas fotos legais. Reels, enfim, TikToks. Gente, meu cabelo tá voando porque tem um ventilador aqui na frente, porque tá um calor insuportável. Se eu desligar esse ventilador, eu vou morrer. Bom, já expliquei pra vocês o que é um travequeiro, mas Alice, por que as mulheres trans e as travestis têm tanto ódio de homens travequeiros? Se um homem é travequeiro, não necessariamente ele seja um escroto, mas a maioria é. Homens travequeiros só veem nós, mulheres trans, nós travestis, como objeto. Pra ele, a gente só serve pra ele usar e só. Pra eles, a gente não merece amor, não merece levar nós pra um jantar. Enfim, eles já chegam querendo putaria. Então, pra esses travequeiros, nós mulheres trans, não merecemos amor, não merecemos estar num campo de afetividade. Agora, existem homens que se relacionam com mulheres cis. O que é uma mulher cis? Mulher cis é uma mulher que nasceu com uma vagina e se identifica como uma mulher. Uma mulher trans é que nasceu homem com um pênis, mas se identifica como uma mulher. No caso, nós mulheres trans. No caso, eu. Então existem homens que se relacionam com mulheres trans e mulheres cis. E tratam mulheres trans normalmente. Levam pra jantar, enfim. Tem uma conversa diferente. Mas já o travequeiro... o travequeiro, ele quer saber de putaria. Isso, isso mesmo. E como que a gente identifica um travequeiro? Ah, ele pergunta se a gente mora sozinho. Ele pergunta se a gente já é operada. Porque eles gostam, né, do negócio. Então esses homens não querem saber dos nossos sentimentos. Eles não querem saber se eles vão nos machucar ou não. Pra eles a gente é só um casinho que vai ficar de vez em quando. Vai comer e ir embora. E, mano, é ridículo. Eu não vou mostrar aqui meu Instagram pra vocês. Mas, nas solicitações de mensagem do meu Instagram, um monte de travequeiro que me oferece programa, que me oferece... que manda foto de pênis. Gente, eles pensam que nós, travestis, só porque nós somos carentes... Porque, realmente, a maioria das travestis são carentes... Porque nós não somos tratadas como uma mulher cis, entendeu? É muito difícil você ver uma trans sendo amada, uma trans andando de mão dada com um namorado na rua. É muito difícil você ver isso. Então esses travequeiros acham que nós, se ele mandar a foto do pênis dele, nossa, a gente vai marcar um encontro, eu vou... Pra eles acham que, nossa, eu tenho pênis, ela vai querer sentar. É isso que eles devem pensar. Mas não, seu travequeiro, eu não quero sentar na sua, tá? Me poupe, né? Agora tem travequeiros mais inteligentes, que se fingem, que falam que nunca ficou com uma mulher trans, que quer casar, que quer ter filho, construir uma família, que ele não se importaria de namorar uma mulher trans. E assim, eles falam isso sabendo que nós somos mulheres carentes. A gente acaba se iludindo nesse papinho. E o que que eles fazem? Ah, depois que eles conseguem o que querem, né? Eles somem. E tem muita mulher cis, mulheres, que nasceram mulheres e se identificam como mulheres, que acham e falam que passam pelas mesmas coisas que nós. E não, garota cis, você não passa. Você não passa pelas coisas que uma mulher trans passa, entendeu? De 10 caras que você conhece, sei lá, no Tinder... ou na sua vida, 7 namorariam você, andaria de mão dada, postaria foto.
de 10 homens, de 10 homens que me querem, um, dois, no máximo dois estourando, iria andar comigo de mão dada, iria postar foto comigo, iria me assumir. E assim, pode ser que eles realmente gostariam de nos assumir, mas o preconceito é tão grande que se ele assume uma mulher trans, ele é colocado em um lugar de preconceito pior do que nós. Porque ele é chamado de viado, ele é chamado de que pega o traveco, enfim. A sociedade de hoje em dia é muito escrota. Mas então, garota cis, mulher cis, você não passa pelo que a gente passa. Então não venha fazer esse tipo de comentário ou falar isso. Claro, existem homens escrotos, mas assim, a classe que mais sofre preconceito no mundo LGBT somos nós, travestis. Nós somos marginalizadas, nos colocam num lugar que só é pra comer e ninguém pode descobrir. Deus me livre o meu filho falar com uma travesti, Deus me livre. Ela vai influenciar ele a ser uma travesti. Ah, filho, você pode ser gay, mas travesti não. Nossa, Deus me livre. Nunca, pelo amor de Deus. Sabe o programa Casos de Famílias do SBT? Sim. Tem programas lá que o tema é o seguinte. Gay, tudo bem. Agora, travesti, agora mulher trans. Eu não tô aqui pra fazer vitimismo, não. Eu tô aqui pra mandar isso pra vocês. Que a gente sofre muito, vocês não têm ideia. E pra falar da hipocrisia do nosso país, o Brasil é o país que mais consome mídia pornográfica de travestis. Sim, o Brasil é o maior país que assiste em pornografia de travestis. E também é o país que mais mata travestis, mulheres trans. Que hipocrisia, né? Enfim, meninas trans que me assistem, não se entreguem fácil pra qualquer homem que aparece no seu direct falando que vai te dar tudo, falando que nunca ficou com uma mulher trans, que ficaria de boa. Um príncipe encantado. Não se engane. Esses homens travequeiros estão cada dia mais treinados pra conseguir o que querem. Pra chegar com esses papinhos. Claro, existem homens que sentem fetiche por mulheres trans, sentem tesão por mulheres trans, mas nos tratam normalmente como uma mulher cis, entendeu? Ele te levaria no cinema, ele não quer só te usar, mesmo que ele queira só te comer. Mas depois que ele te come, ele vai continuar falando com você, ele te chama pra ir num pagode, pra ir numa balada, ele não te chama só pra ir no sigilo. E assim, gente, esse negócio de sigilo pra mim não tem nem vez. É muito humilhante você sair com uma pessoa e a pessoa falar: olha, mas tem que ser no sigilo, tem que ser num lugar que ninguém veja, porque ninguém pode me ver com você. Eu não saio com uma pessoa que fala isso pra mim, gente. Sinceramente, eu não vou me humilhar. A pessoa tá falando na sua cara que você é uma aberração, e se verem ele com você, nossa, acabou a vida dele. Enfim, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham entendido o que é um homem travequeiro. Eu não sei se eu falei muitas coisas certas aqui. Comente aqui embaixo o que você achou do vídeo. Se você entendeu o que eu quis dizer, se vocês entenderam como nós, mulheres trans, somos tratadas por homens. E enfim, deixa seu like, se inscreve no canal. E é isso. Um beijo.